que você tá fazendo filmando aqui? Eu tô fazendo meu filme, uma cena do meu filme, Se Segura Malandro, eu e o Cláudio Mazza, o pessoal aqui da equipe. Tô aproveitando uma manifestação popular. Meu filme, já que o meu filme, o povo, é o personagem, eu quero filmar uma manifestação popular. E o Cláudio faz uma personagem no filme que eu vou aproveitar a personagem e vou filmar ela junto com a massa. Tô trabalhando, eu e o Cláudio. Devagar, um pouquinho mais devagar.